sucesso, né? Aí... O homem é espetacular. Ela só tem 15 anos e só gosta dos envolvidos. A maconha dessa mina, ela tá sem compromisso. Adolescente é muito café, a família dela adora. O bagulho tá novinha, sacanagem toda hora. A mãe dela avisou, mas ela não quer escutar. Chama a maconha pra trazer vergonha pra toda semana ela pode sentar. Vai,